Mas eu quero ficar com você. Minha senhora, com todo respeito, mas eu não quero ficar com você. Você não gosta de mulher, é isso? Não, minha senhora, eu gosto de mulher sim. E afinal, eu tenho namorada. Então, eu vou falar pro seu patrão, meu esposo, que você tava dando em cima de mim. Doutor Paulo, uma desordem. Reunião hoje? Tá ok, tá ok. Pode contar comigo sim. Certo. Tá bom. Reunião hoje, cara. Tanto trabalho. Geise, vem aqui no meu escritório, por favor. Rápido, rápido, rápido. Amor, preciso da sua ajuda, viu? O quê? É, olha. Apareceu uma reunião de repente. Eu tenho que comparecer. Quero que você fique aqui no meu lugar, monitorando os gráficos. Bom, mas a minha função é na secretaria, não aqui. Eu sei que essa função é na secretaria, sei muito bem. Só que você tem que ficar aqui monitorando os gráficos. Você só me mantém informado, tá bom? Olha, se o gráfico subir, você liga pra mim. Se o gráfico descer, você liga pra mim. Se o gráfico permanecer no mesmo local, você não liga pra mim não, tá bom? Só se acontecer algum crescimento ou alguma queda. E a secretaria vai ficar lá sozinha? Não se preocupa. Fala o seguinte. Eu vou mandar o Jair te ajudar aqui. Viu? Tá bom. Bom dia, senhora. Tudo bem? Bom dia. Tudo bem, sim. E os gráficos? Tá tudo ok? Acho que sim, né? O Derek não explicou nada à senhora antes de ir embora? Explicou, mas não entendi quase nada. Sério? Uhum. Ó, vou explicar pra você então. Esse maior gráfico aqui é o gráfico da empresa. O crescimento durante todo o mês. Mas se ele diminuir, ele falou alguma coisa? Que era pra ligar. Pra ligar pra ele, né? Uhum. Por enquanto não vai precisar ligar não, que tá tudo normal. Mas se você quiser fazer outra coisa interessante mais, consumo de energia da empresa e tudo mais, só você aperta aqui, F5 aqui, ó. Ah, aqui? Sim. Ah, entendi. Aqui a senhora vai ver todo o consumo da energia aqui da empresa durante 7 meses, durante o mês, aqui, ó. Setembro, dezembro. Tô entendendo. Pronto, minha senhora. É isso. Eu vou voltar pra minha sala agora, tá? Precisa só chamar. Não, espera. Fica mais um pouquinho. Por que, minha senhora? Porque eu não quero ficar só aqui. Hã? Não tô entendendo. Você tá tão diferente, sabia? Tá mais bonito. Obrigado, minha senhora, mas eu tô muita coisa pra fazer agora. Não, posso voltar espera. Pra minha sala? Tá com pressa por quê? Eu tenho muita coisa pra fazer. Se o Derek chegar a qualquer momento aí, ele pega na minha orelha. Aproveitando que seu patrão saiu, por que a gente pode aproveitar só nós dois? Não tô entendendo que a senhora quer chegar. Você tá entendendo sim, é isso que você tá pensando. Minha senhora, por que a senhora não respeita o seu marido? O Derek, um cara legal, meu patrão, eu respeito muito ele. Relaxa, mas eu não vou contar pra ninguém, vai ficar só entre nós dois. Não, minha senhora, eu não posso fazer isso, isso não é certo. Se eu fazer agora, fica com a minha consciência pesada? Não. Longe de mim fazer isso com meu patrão. Por que você tá fugindo?
Mas eu quero ficar com você. Minha senhora, com todo respeito, mas eu não quero ficar com você. Você não gosta de mulher, é isso? Não, minha senhora, eu gosto de mulher sim. E afinal, eu tenho namorada. Então, eu vou falar pro seu patrão, meu esposo, o que você tava dando em cima de mim. Olha, minha senhora. A senhora acha certo trair seu marido? Respeita ele. Apenas fala se você quer ou não. Não precisa fazer essas contraditórias todas. Sinto muito, minha senhora. Eu não quero. Afinal, isso é muito errado. Isso vai machucar o Derek. Ele pode até me mandar embora dessa empresa. Mas ele não vai descobrir, essa é a questão. Sim. Ele não vai descobrir. Mas meu psicológico, sim. Vai ficar afetado. E eu não quero isso, tá? Eu não vou mais insistir. Passar bem. Vou voltar pra minha sala agora, tá? Precisar de mim é só chamar, tá? Senhora, por favor, né? Para com isso. Isso é errado. Eu já falei. Nossa, isso é muito difícil, meu Deus do céu. Sabia que você não ia resistir, né? A tentação é muito grande. Tentação muito grande? Olha, amor, você não sabe o que acabou de acontecer. Você tem aqui pra me te contar? Primeiro, a reunião vai ser amanhã. Perdi meu tempo. É, mas é assim mesmo, amor. Olha, mas deixa eu te contar uma coisa. Tem seu funcionário lá? Tem. Já isso. Jailson. Sim, ele te ajudou? Ajudou. Ele veio aqui me ajudar, mas ele tava dando em cima de mim, viu? Se eu fosse você, eu demitia ele daqui. Eu não gosto desse tipo de homem. Sério? Sim. Jailson? Conversar com ele. Ele botou a mão nas minhas pernas. E eu falei pra ele sair daqui. Ele ainda continuou insistindo. Conversar com ele agora mesmo. Não, minha senhora, por favor, me deixe em paz. Senhora, deixa em paz. Oi, patrão. Faz tempo que o senhor chegou? E aí, senhor? Eu preciso ter uma conversa com você. Sim, pode falar. Eu vou te fazer só uma pergunta. E eu quero que você seja sincero. Sim, senhor. Você deu em cima da minha esposa? Não, senhor. Não dei em cima dela. Jailson, você está mentindo. Não, senhor, não estou mentindo. A minha esposa falou que você deu em cima dela. Olha, senhor. O senhor precisa conhecer mais a esposa que o senhor tem. Que ousadia é essa? Sinto muito em falar, mas é a verdade. Pegue suas coisas e vá embora daqui. Aqui você trabalha nunca mais. Nunca mais. Tá bom, senhor. Rapaz, você me desrespeitando, Jailson. Confio em você, meu irmão. Te deu emprego. Tirei você das ruas aí. Você faz isso, dá em cima da minha esposa. Me respeita, rapaz. Muito obrigado, senhor, por tudo. Mas eu irei fazer o que o senhor me pediu. Muito bem, pega as suas coisas e vai embora. Mais uma coisa eu vou falar pro senhor. O senhor precisa conhecer mais a esposa que o senhor tem. E eu conheço muito bem. Obrigado, viu? Pega suas coisas. Não, senhor, o senhor tá muito enganado. Pegue suas coisas. Eu avisei, né?
Me rejeitou porque quis. É, minha senhora, eu tô indo embora. Mas eu vou com a minha consciência limpa. E a senhora, tá com a sua? Vai querer me dar lição de moral agora? Não. Mas vou falar uma coisa pra senhora antes de ir embora. Tudo que a gente planta, um dia colhe. Tá?